falo que o melhor horário para escovar o dente do pet, o horário que você não está atrasado para ir para lugar nenhum. Por quê? Porque tem que ter qualidade de tempo, tem que ser divertido, tem que ser leve para você e para o pet. Porque se você fizer na pressa, atropelado, bravo, irritada com o chefe, mas brigou com o marido, tá atrasada para ir pro casamento da amiga, não vai dar certo. Então pega um horário de noite, chegou em casa, escovou o seu dente, vai lá e escova o do cachorro com uma escova diferente, por favor. Não usem a mesma.